A primeira pergunta da Bíblia está escrita, registrada no livro do Gênesis, no capítulo 3, no versículo 9. E foi Deus quem fez a pergunta ao homem: onde está você? O Senhor Deus perguntou ao homem. E essa pergunta é interessante porque ela surgiu dentro de um contexto de culpa, de medo. Os nossos primeiros pais, Adão e Eva, pecaram contra Deus. E porque pecaram contra Deus, eles fugiram de Deus, eles se esconderam de Deus, porque agora pesava sobre os seus ombros o fardo pesado da culpa. Há muitas pessoas que, por conta da culpa, que por conta dos pecados cometidos em oculto, elas estão escondidas, alienadas. Elas tomaram a rota da fuga por conta daquele que tem os olhos puros e santos. Mas esse Deus, que é o Deus gracioso, ele ainda hoje faz a mesma pergunta: onde está você? Talvez você está vivendo escondido, pensando que pode se esconder de Deus, fugindo de Deus. Mas Deus, quando faz a pergunta, Deus nos concede, na verdade, uma oportunidade de sairmos do nosso esconderijo. Sabe por quê? Porque Ele quer nos contemplar com a sua graça. Ele nos quer conceder a oportunidade de reconhecer que nós pecamos, que nós falhamos. E uma vez que há verdadeiro reconhecimento e arrependimento, Deus nos concede graça. Aquilo que nós não conseguimos fazer com os nossos méritos, com as nossas justiças, tentando cobrir a nossa nudez, a nossa vergonha, a nossa humilhação, Deus nos chama. E quando nós saímos do esconderijo, do lugar onde nós estamos, Deus nos veste com a justiça do Filho dEle. Deus nos habilita para que nós não tenhamos mais vergonha dEle. Pelo contrário, Deus nos habilita de tal maneira que nos dá uma segurança, confiança de comparecer diante daquele que é Senhor, mas também daquele que decidiu ser o nosso Pai, que nos adotou na pessoa do Senhor Jesus. Talvez você esteja vivendo escondido, com medo por conta dos seus pecados ocultos, que pesam sobre os seus ombros, que faz com que você tenha insônia, com que você não durma direito. Compareça diante de Deus hoje, confie nos méritos de Jesus. Deus vai te contemplar com graça e com perdão. Deus vai restaurar a sua vida. Tenha coragem. Escute a pergunta da graça: onde está você? E venha para perto de Deus. Que Deus te abençoe e te dê perdão e paz. Em nome de Jesus.